dia, eu sou o Bispo Joabe de Belo e venho trazer sobre a sua vida agora mais um momento de fé, palavra mais oração, o resultado é vitória. Mas antes de estarmos meditando na palavra deste dia, eu convido a você, juntamente com sua família e amigos que ainda não são inscritos em nosso canal, a se inscrever agora, ativar o sininho das notificações e clicar em todos, para que todas as vezes que entrarmos com mais um momento de fé, você seja notificado e venha participar juntamente conosco. Não esqueça de deixar o seu pedido de oração e crer que palavra mais oração, o resultado é vitória. A palavra deste dia eu quero estar direcionado a todos aqueles que foram conduzidos por Deus a participar deste momento de fé. Tenha certeza, você não foi designado até este momento por acaso ou coincidência. Deus te direcionou até aqui para lhe dizer através da palavra o quanto Ele te ama e o quanto você é especial para Deus. Eu quero estar intercedendo também, direcionando esta palavra a todos os profissionais da área da saúde, os médicos, enfermeiros, técnicos de enfermagens, que Deus possa abençoar a cada um de vocês que tem sido ferramentas, instrumentos usados por Deus na terra para cuidar de vidas, pessoas que estão enfrentando grandes dificuldades, outros estão em tratamentos de saúde. Que Deus venha abençoar o dia de vocês, que seja um dia de bênção e de vitória na presença do Deus da Bíblia. Também intercedemos pela vida de todos os enfermos, que Deus venha trazer a cura, a graça e que a unção de Deus venha trazer alívio às dores, em o nome do Senhor Jesus. Vamos meditar na palavra deste dia. Salmos 103. Bendizei, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum de seus benefícios. E Ele é Ele que perdoa todas as tuas iniquidades e sara todas as tuas enfermidades. Quem redime a tua vida da perdição e te coroa de benignidade e de misericórdia. Quem enche a tua boca de bens, de sorte que a tua mocidade se renova como águia. O Senhor faz justiça e juízo a todos os oprimidos. Fez notórios os seus caminhos a Moisés e os seus feitos aos filhos de Israel. Misericordioso e piedoso é o Senhor, longânimo e grande em benignidade. Não repreenderá perpetuamente, nem para sempre conservará a sua ira. Não nos tratou segundo os nossos pecados, nem nos retribuiu segundo as nossas iniquidades. Pois quanto o céu está elevado acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para com os que temem. Quanto está longe o oriente do ocidente, assim afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor se compadece daqueles que o temem. Pois Ele conhece a nossa estrutura, lembra-se de que somos pó, porque o homem são seus dias como a erva, como a flor do campo assim floresce. Pois passado por ela o vento, logo se vai, e seu lugar não conhece mais. Mas a misericórdia do Senhor é de eternidade a eternidade sobre aqueles que o temem, e a sua justiça sobre os filhos dos filhos.
sobre aqueles que guardam o seu concerto, e sobre os que se lembram dos seus mandamentos para os cumprirem. O Senhor tem estabelecido o seu trono nos céus, e o seu reino domina sobre tudo. Bendizei ao Senhor, anjos, seus magníficos em poder, que cumprires as ordens, obedecendo a sua voz e a sua palavra. Bendizei ao Senhor, todos os seus exércitos, os vós ministros, seus que escutais os beneplácito. Bendizei ao Senhor todas as suas obras em todos os lugares do seu domínio. Bendizei, ó minha alma, ao Senhor. O Salmo 103 está nos convidando para louvar a Deus. O Salmo 103 é um salmo que diz: bendize ou bendizei a minha alma ao Senhor. O Salmo 103 fala da misericórdia de Deus, da graça de Deus e do seu poder. O Deus da Bíblia é socorro bem presente no dia da angústia e da adversidade. Eu quero ministrar sobre a sua vida neste dia, que as bênçãos do Senhor estejam sobre você, que o Senhor venha ungir, abençoar as tuas mãos e a planta de teus pés, que aonde você colocar as suas mãos seja abençoado, e aonde você colocar a planta de seus pés, a presença de Deus venha estar com você, que você seja um canal de bênção de Deus na vida de outras pessoas, de outras vidas. E mesmo que esteja enfrentando obstáculos e adversidades, creia que a vitória chegará em o nome do Senhor Jesus, porque vós sois mais do que vitoriosos em Cristo Jesus, que vos chamou, que vos escolheu para uma grande obra. Você não está sozinho neste deserto, nesta provação, nesta dificuldade. O Deus de paz está com você, te guardando e te protegendo. Todo o mal que foi lançado contra a tua vida não resistirá ao poder de Deus que está sendo ministrado sobre a sua história agora, através da palavra e da oração. Creia nesta palavra, porque a vitória será certa, em nome de Jesus. Vamos orar agora, momento de falar com Deus. Meu Deus e meu Pai, nos colocamos diante da tua presença, através da oração. Clamamos por estas vidas, por estas pessoas que estão em busca de um milagre, que estão em busca de uma provisão de Deus. Eu repreendo agora todo o mal que tem sido lançado contra estas vidas, que o poder de Deus venha cobri-las, guardá-las e proteger com bálsamo e com a graça de Deus. Seja livre. Deus te deu liberdade para ser feliz, para vencer, para conquistar. Meu Deus e meu Pai, fortalece o que estiver fraco. Meu Deus, renova as forças do teu povo, alegra o que está triste. Senhor, enche o que estiver vazio da tua presença. Meu Deus, cura os enfermos, liberta os cativos e oprimidos. Eu declaro e profetizo que as tuas bênçãos estejam sobre essas vidas agora, que a tua presença visite esses pedidos de oração. É o que nós profetizamos em o nome do Senhor Jesus. Amém e amém. Você pode dizer amém? Compartilhe este momento de fé com alguém que você tanto ama. E não se esqueça que palavra mais oração, o resultado é vitória. Até o próximo momento de fé.
na presença do Deus da Bíblia.